O primeiro pensamento do dia é o mais importante. Se você acordar agradecendo a oportunidade de ter mais um dia para conquistar seus objetivos, com certeza esse dia fluirá muito melhor. Então, que seja belo e alegre o seu despertar. Que nele você encontre todas as coisas bonitas desta vida. E teu coração mantenha sempre as portas abertas para receber tudo de bom que a vida lhe reserva.